We skip to the good part. You've arrived at your destination. Tudo bom com vocês? Encerramos os vlogs em Miami. Se você não viu, vai ver os dois últimos. E é isso, gente. Esse foi o nosso último dia. A gente foi de manhãzinha na praia. E é isso. Vamos a Orlando. Oi, gente. Bom dia. A gente acordou super cedo. Comeu esses donuts que estavam muito bons do Walmart, viu? E a gente foi no Walmart de novo, que a gente teve que trocar uns negócios. Lá eles são super de boa pra trocar as coisas. E é isso, a gente foi na estrada. Gente, isso aí eles têm nos Estados Unidos, que é tipo um shopping, uma praça de alimentação só, no meio das estradas. Então tem Wendy's, Pizza Hut, Burger King, um monte de coisa. A gente parou nesse primeiro, mas não comeu nada. E aí mais pra frente a gente foi em outro que tinha mais opção de restaurante e comeu lá. Esse era menorzinho. Aí a gente comprou essa pizza, mas a gente comprou cachorro quente também. Gente, outra coisa, algumas pessoas responderam meu story achando que Miami é tipo perto de Orlando, mas não é. São 4 horas de viagem, é tipo São Paulo, como se eu estivesse indo de Copacabana pra São Paulo, capital, entendeu? É longinho. Vamos no segundo tour pelo hotel, só que é o terceiro hotel que a gente tava nessa viagem. E é isso, gente, vamos lá. Nossa, não sabe abrir. Chegando tem um corredor, ali tem um espelho e ali é a área do banheiro. Aí tem duas camas de casal, tem uma bancada com a TV e ali atrás tem um frigobar, um micro-ondas e uma cafeteira. Esse hotel tem café da manhã, então, tipo, ele não é feito pra você ficar nele, sabe? Ele é bem em frente à Disney, o que é ótimo. Esse hotel, ele é muito família, gente. Tinha muita criança, adolescente com excursão, sabe? Nossa, teve um dia que tava lotada a piscina à noite, assim, porque chegou uma galera de uma excursão. Mas, enfim. Gente, assunto aleatório, mas eu tava um dia aí com a minha irmã no ofurô, nesse daí, e tinha uma menina da minha idade, uma da idade da minha irmã e uma irmã delas mais velhas. E elas eram brasileiras, tipo, foi muita coincidência, porque não tinha tanto brasileiro nesse hotel, sabe? Na verdade, esse ano eu não vi
tanto brasileiro igual antigamente eu via lá. Mas é isso, galera. Gente, esse hotel, ele é tipo 5 minutos dessa entrada aí da Disney, porque a Disney tem várias entradas, né? E é tipo muito perto do Disney Springs, porque você chega nessa entrada e já é o Disney Springs logo ali, então perfeito. Gente, o Disney Springs, para quem não sabe, é um lugar que você pode ir de graça. Ele tem várias lojas lá, várias lojas da Disney, loja da Lego, M&M, tem um monte de coisa, Star Wars, Marvel, e tem lojas normais também, tipo Zara, tem uma Kate Spade, tem um monte de coisa lá e é super legal, acontece show, tem um monte de lugar pra você comer, então vale muito a pena vocês irem lá, fora que é tipo super bonito, né? Gente, só pra falar, eu filmei mais o Disney Springs, sem ser esse dia, porque a gente foi várias vezes no Disney Springs e eu filmei aquela parte lá da frente, filmei até o banheiro do Disney Springs um dia que eu fui, porque, nossa, era muito lindo, gente, era de mármore inteirinho. Mas é isso, galera. Aí vamos ficar, a gente ficou, foi na loja da Lego, depois a gente andou até um pouco à frente, só que a gente tava muito cansado, porque a gente ficou o dia inteiro viajando, né? Então a gente voltou pro hotel. É isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Acompanhe o próximo vlog, que vai ser Outlet.
Olha, gente, eu achei esse tênis aqui muito barato. Eu não lembro. Olha esse forno, $11,000. Olha, gente, perfumaria. Tipo, você sabe que vai ter cobertor. Ligou?